Tatiana, existe de fato uma má vontade, sobretudo de nossa parte, jornalistas da mídia profissional organizada, em relação aos números das contas públicas brasileiras? Olha, não, não existe uma má vontade, existe uma avaliação. E assim, é o que a Thaís, vocês ressaltaram, a velocidade, obviamente, as receitas, elas surpreenderam. Então, você teve um pacote de aumento de receitas aprovados no ano passado e que foi bem sucedido, né? Tanto que você tem desde janeiro recorde de arrecadação. Né, isso é com base nas medidas aprovadas no ano passado. Então, tem uma parte, tem um ajuste fiscal sendo feito, mas por parte das receitas. E, infelizmente, esse recorde, mês após mês, de arrecadação, ele não foi suficiente para compensar o aumento de gastos. Né? É esse que é todo o ponto. Falta se fazer o ajuste do lado dos gastos. É isso que os analistas econômicos, especialistas em contas públicas e os jornalistas estão ecoando, né? Assim, ótimo, você teve uma luta pela isonomia tributária quando você taxou os fundos exclusivos, quando você taxou os fundos exclusivos, taxou os fundos offshore, tem esse movimento de deixar a arrecadação menos regressiva, que também é extremamente positivo, mas isso tudo não é condizente com o crescimento das despesas. As despesas cresceram muito mais que isso, tanto que a relação receitas líquidas em relação ao PIB, ela subiu de 16% para 17% do PIB, mas a relação de despesas a razão despesas com o PIB subiu para 19% do PIB, né? Então, assim, ela não conseguiu, esse aumento de arrecadação não conseguiu alcançar as despesas. E o ponto importante é deixar bem claro isso, tanto a gente que faz conta sabe, quanto o governo sabe, que precisa. Quando é que a gente vai estabilizar a relação dívida-PIB? Porque o importante é isso, a gente faz resultado primário para buscando a estabilização da dívida PIB. Foi aprovado um arcabouço fiscal com o propósito de se alcançar a estabilização da dívida em relação ao PIB em algum momento. E está muito claro que tem que se gerar primário. Obviamente, o resultado primário superavitário, né? Tem que se gerar resultado primário superavitário. É lógico que ele crescer mais ajuda as contas públicas, mas não resolve o problema. Então você precisa realmente gerar resultado primário superavitário. A parte das receitas já foi bastante ajustada. Está faltando a parte de gastos, faltando fazer um ajuste na parte de gastos. Não só Tatiana, dos gastos tributários, mas gastos como um todo.